carro, né? Mais detalhe do carro amassando, da lataria do carro, né? Mais coisa acontecendo aqui nessa explosão. Bem legal. Falta vidro, né? Vamos pegar um crash glass. Vamos ver se eu tenho um crash glass aqui. Vamos botar ele mais ou menos. Hum. Esse aqui é ótimo. Esse aqui não tem muita transiente, parece. Vamos lá, você consegue? Não trave, por favor. Esses aqui são pedacinhos mesmo de carro. Eu quero um pouquinho mais de impacto mesmo. Vamos botar esse aqui primeiro. Eu boto ele já já. Ele dá um agudinho bem legal. Vou botar ele antes do car hood. Legal, vou deixar ele aí mesmo. Vamos ver o que mais eu tenho aqui nesse folder. Tem um Metal Crash. Vamos ver o que ele é. Não é esse aqui não. Vai ser esse aqui. Eu vou botar ele... Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa. Por aqui. Ficou bem legal isso aqui, hein? Então agora... O que é isso aqui que eu tenho? Tem mais alguma coisa? Ah, isso é mais vidro. Qual deles será que eu gosto mais, hein? Gosto do finalzinho desse. Vamos ver o que acontece se eu fizer uma coisa mais ou menos assim. Não, quero que ele vá por muito mais tempo. Quero que esse vidrinho pare junto com esse... Então o meu goal é deixar esse cara mais ou menos aqui e ver o que eu tenho aqui antes.
E se eu trouxer isso para cá? Eu posso tentar trazer ele para cá. Boa. Aí esse pode vir para cá. Ele pode vir para cá. Legal. Temos aqui uma timeline gigantesca, né? O certo aqui seria equalizar tudo, né? Um por um. Mas eu só vou equalizar aqui. Só vou equalizar o que realmente é necessário, né? Porque senão a gente demoraria horas e horas, né? Um evento desse tamanho demora horas para você tentar, né? Polir e achar os plugins certos, né? Aqui eu estou mostrando mais ou menos como que edita, né? Eu já mostrei aqui o stutter. Um som muito legal, né? Eu acho que até tem grave demais, na verdade, ainda. Né? Então, o legal é sempre ir equalizando e mixando, botando plugins, comprimindo, né? Vamos botar, na verdade... Vou equalizar primeiro antes o que eu acho que eu realmente tenho que equalizar, né? De prioridade 1. Que é esse aqui, né? Esse carro aqui. Como eu quero que ele seja mais agressivo, eu vou cortar os graves e botar um pouco mais de agudo. Vou fazer isso aqui, ó. Então vamos primeiro botar ele em Touch, Command 4, né, para trazer a minha telinha de automação, e eu só quero automatizar plugin. Então vou mudar um play aqui, eu quero fazer o agudo com o tempo. Acho que ajudou, hein? Tem mais um agudinho aqui. E vamos também, né, botar ele de volta em Read, que eu quero botar um Decapitator nele. Vamos lá, você consegue. Vamos ver se fica legal. Eu achei que ficou legal. Esse Volvo. Vou botar um equalizador nele também, tem muito grave. Mas eu não quero automação nenhuma. Só aqui, ó, uns 30. Opa. Vamos tirar e botar um novo, porque ele está automatizando tudo aqui. Tirar um pouquinho do grave. Eu não quero tirar 80 porque é um som importante, né? Então eu quero utilizar o grave que tem aqui disponível. Então aqui uns 40, talvez, que eu botaria um sub por aqui, né? Se eu tivesse acesso. Mas eu quero usar o 100 aqui bastante.
Agora que eu cortei o que não importa, eu posso deixar ele mais alto. Eu preciso dos agudos aqui. Acho que isso aqui está comendo muita frequência, vamos ver. Esse cara definitivamente não precisa de grave. Vamos cortar as frequências que ele está comendo. Tem um clique aqui. Vamos aqui deixar ele um pouquinho melhor. Vamos cortar o que não precisa. Eu quero mais essa área aqui mesmo. Vamos dar uma leve comprimida. Que eu quero que esse baixo apareça bastante. Três decibéis. Eu poderia, né, cortar as frequências de todo mundo aqui, mas acho que o mais importante aqui, que foi esse evento de sound design, eu já comprimi, cortei, e o crash, né? Talvez ele também precise aqui de um... Tudo bem se distorcer aqui um pouquinho. Vamos cortar os graves dele, né? Só para não competir com os graves aqui, que ainda está na mesma onda, né? Low cut. E na verdade, vamos botar aqui um Saturn nele também. Harmonic. Não, vou botar outro Decapitator, que eu gosto bastante. Um tom bem bright. Vamos cortar os graves dele. E aqui já não tem mais nada, né? Então beleza, vamos aqui passar ele inteiro
para um master bus. Então, new track, estéreo, auxiliar, e vamos botar car crash. Vamos ver o que está acontecendo. Opa, fiz alguma coisa. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Provavelmente já está clipando. Não chegou a clipar. Mas então vamos botar aqui, rapidinho, um Fab Filter, né? Só para cortar os bem graves que eu não quero usar. Então abaixo de 20 com certeza. Dá um pouquinho mais de ar aqui para ele. Vamos botar um compressor. Onde está meu Fab Filter? No modo Bus. Vamos botar no modo Mastering. Vamos ver o que está acontecendo nele. Com certeza o threshold tem que ser mais ou menos por aqui. E o ratio eu quero menos compressão. Foram 6 dB, é bastante mesmo, hein? Vamos ver. Tá comprimindo bastante. Vamos tirar aqui um pouquinho mais. Eu poderia abaixar todos os volumes aqui um pouco também, mas para esse motivo aqui, para essa aula, eu vou deixar assim mesmo, porque senão eu teria que dar fine tuning em cada um desses voluminhos, né? São horas de trabalho mesmo, né? Vocês viram que eu botei alguns plugins, eu geralmente botaria muito mais, mas vamos aqui então brincar com o que temos, com o tempo que temos. Então deixei o threshold bem baixinho. Vamos botar um decapitator aqui também, por que não? Onde está? No Harmonic Decapitator. Agora é bem de levinho que eu quero botar mesmo. Então o jeito que eu gosto de botar de levinho para masterização, eu boto até onde eu acho que está distorcendo e depois eu volto um pouco. Acho que ele criou uns harmônicos interessantes. Uma coisa que eu posso fazer agora, talvez, dar aqui um send para uma outra track. Vamos botar aqui uns efeitos. Eu não sei o que eu vou botar ainda, vamos ver o que eu tenho. Um reverbzinho, acho que vale botar. Vamos botar um ultra reverb. Vox Mess Up e ver o que acontece. Ficou horroroso. Uma coisa mais com delay. Nada demais. Vamos botar alguma coisa muito doida, vai? Vamos botar Under the Skin.
Não tenho ideia de como isso ficou por tanto tempo. E ainda tá indo. Não vai rolar isso aqui não. Esse é mais legal. Vamos botar uns efeitos aqui, meio que randoms. Vamos aqui no Modulation. Vamos botar um Frostbite. Vamos botar aqui qualquer coisa, Monster. Vamos botar mais alguma coisa aqui que eu quase nunca uso. Vamos ver o que tem de Effects. Little Radiator, quase nunca uso. Ele tem chiado, não quero usar. Vou botar um Crystallizer. Alguma coisa muito doida. Vamos botar alguma modulação. Faz tempo que eu não uso Phase Mistress. E vamos botar aqui alguma coisa randomizada. E só vamos ver o que acontece, né? Vamos testar. Olha, achei interessante isso que eu acabei de fazer. E se eu botar... Vamos tirar o Phase Mistress e vamos botar o Reverb por último. Então a gente pode apertar aqui o Command 4 de novo. Vamos automatizar apenas o Sand, que eu quero começar com ele seco e depois botar um efeito. Então vamos aqui botar no Touch, começa no 0. Acho que ficou interessante. Vamos botar aqui de novo no Read. E podemos agora juntar os dois. Nova track. Estéreo auxiliar. Comp. Vamos botar um limiter, né? Porque a gente não quer que exploda a cabeça de todo mundo. Eu quero botar aqui bem pouquinho mesmo. Vamos dar um 0.3 de headroom. Vamos ver se ainda fica bom. Eu acho que na verdade dá para dar uma puxada um pouquinho maior ainda. Eu acho que é isso aí. Ficou legal. Podemos agora selecionar essa parte. Eu queria, na verdade, talvez puxar um pouco mais os efeitos. Agora sim. Vamos dar um commit. Edit Selection. E OK. Que é igual regravar para outra track, né?
Vamos ver o que acontece. Pronto. E esse aqui é o nosso evento. Não ficou feio não, hein? A nossa onda não ficou muito quadrada. Ela tem um ataque aqui lerdo. Tem um tension, um build-up. Aqui tem o impacto, né? Eu acho que esse é o impacto. Isso aí. E aqui tem o release, né? Que é e os detalhes depois, né? Então o que aconteceu? Por que eu tentei construir assim com tanto detalhezinho, né? Eu tentei aqui fazer, então, aqui um build-up. E aqui eu botei um tension raise. Tension raise. Aqui eu botei um drop down, né, que é aquele pim. E aqui, o drop down é praticamente também um release, né? E aqui eu botei high impact. E logo depois do impact eu tenho o crackle, que é um ktá, que são duas explosões separadas, né? Vamos dar um sol nele. Botei 3, pá, pá, pá. E aqui eu botei detailing, né, que são coisas, o que ajuda a construir, né, o carro. Então ele foi lá, acelerou, que é o build-up dele aqui. Aí teve um tension rise, né, que eu botei o estéreo, botei mais agudos, uma engine distorcida. Aí depois eu botei o release, que é o drop down, com uma coisa bem tonal, né? Então tem o grave tonal, mais o agudo bem tonal, que é o com o stutter, né? Então os dois são tonais, agudo com grave, né? Dependendo do speaker da galera, né? Eles podem ter um sub legal, que vão ouvir esse bem alto, ou pode ter um speaker bem ruim, que pelo menos vai ouvir o stutter, né? E logo depois eu tenho o impacto, né? O high impact, que é o e aí eu com crackle junto, né? Que são várias explosões, meio que uma logo seguida da outra, né? Porque se todas fossem alinhadas perfeitamente, eu só ia ter um spike muito grande e eu não teria aquele muito impacto, né? Então como se fosse uma arma que faz um eu só teria um que não seria tão legal, né? Então eu tenho aqui o crackle junto e depois o detailing, né? Por exemplo, o que aconteceu depois da batida? Então eu tenho metal caindo, eu tenho vidro, eu tenho a lataria amassando, eu tenho um monte de coisa acontecendo aqui para o detailing, tá? Então vamos aqui finalizar este asset, né? Então eu vou usar o meu strip silence aqui, né? Para ter certeza que eu não tenho nada além do desejado. Strip. E vamos nomear o arquivo. Vamos botar ele event underscore car crash. E esse é o nome do nosso asset. Vamos botar aqui em vermelho, porque aqui é onde eu regravei. Vamos diminuir tudo. E ouvir apenas o car crash. O meu effects não veio junto. Ou é impressão minha? O meu effects não está indo por algum motivo. Esse é o send volume, volume send. Ele deveria estar gravando minhas ações aqui. Vamos tirar ele aqui e botar outro. Ah, eu estou botando na track errada. Acontece, todo mundo erra. Touch, agora sim. Então vamos regravar mais uma vez. Eu vou passar aqui, em vez de dar um commit, eu vou mandar regravar nessa track. Track, comp,
Eu não quero que isso aconteça. Comp cm track, comp cm. Interessante. Vamos aqui, uma new track. Stereo audio track, rack. É legal, né, botar isso aqui na aula porque é um pouco de troubleshooting, né? O que aconteceu aqui foi provavelmente um pau aqui no sistema, então vou botar o comp para ir aqui para a faixa de regravar, né? Ele precisa estar aqui em solo safe também. Então, o car crash e o FX, os dois estão indo aqui para o meu comp e o comp está indo para o rack, né? Signal flow. Então agora eu vou tentar regravar de novo e automatizar aqui o meu send volume. Agora sim, vamos dar um solo aqui no rack, track. Agora os efeitos vieram. Vamos dar um strip silence, command U, strip, rename, event underscore car crash. E agora vamos realmente pintar ele de vermelho, porque conferimos que está tudo certinho, finalmente. Depois de uns hiccups que tivemos, né? Vamos aqui então. Interessante, ficou bem legal. Ficou bom. Então é isso, né? Então, o que aprendemos hoje, né? Som para eventos. Ele tem que ser um som único, tem que ser um som multi-channel, né? Nesse caso, apenas estéreo, e tem que ter tonalidade, né? Tem que ser fácil de mimicar. Esse aqui eu fiz... né? Então eu consigo mimicar o que eu fiz, mimetizar o que eu fiz com a boca, né? Então eu espero que as pessoas consigam também, né? Mimetizar esse som com a boca. E fique um som único, né? Um car crash legal. Se tivesse um visual acompanhando, né? Seria muito mais fácil de ligar o som com a imagem. Né? Provavelmente teria que fazer um timing totalmente diferente com uma imagem, né? E teria provavelmente pneu voando, teria peças voando, teria fogo, não sei. Mas esse aqui é o meu take num car crash. Não botei fogo porque, sei lá, né? Não explodiu o motor, talvez. Explodiu apenas o carro. Mas pode ter um fogo no final, aquele crackle também, né? Mas eu decidi por deixar o metal caindo com o vidro amassando, que eu acho que é um release mais legal, que é um release sem o sustain, né? Sem aquele bloco de áudio, né? Segurando por todo o tempo. Que é apenas um ruído. Eu prefiro deixar só os vidrinhos caindo no final, que é a roda, né? Que fez o pum, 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 que eu achei legal, né? É uma coisa que é fácil de lembrar, então eu deixei essa parte. Então, é basicamente isso, som para eventos. Eu se fosse vocês e quiserem testar, né, quer dizer, aprender a fazer som para eventos sem ter um vídeo, faz o que eu fiz agora, né? Vem com uma ideia de algum evento que pode acontecer num jogo e faça um som para ele, mesmo sem imagem nenhuma. O que imaginei um car crash, fiz um car crash. Vocês podem imaginar uma montanha explodindo, pode imaginar um trem descarrilhando, pode imaginar qualquer coisa e tentar reproduzir esse som que tiver dentro da sua cabeça em áudio sem imagem nenhuma, que é muito legal. Então espero que vocês tenham gostado e até a próxima aula.